Pelo pouco que você já ouviu aqui, a sua família é saudável? Você é saudável? Você tem hábitos de vida saudáveis? Vamos refletir em alguns assuntos. Saúde física. Como eu disse, eu não vou falar de coisas clínicas, nada disso. É uma reflexão. Alimentação. Você come bem? Quando eu falo você, me perdoe, nós, tá? Ou comemos qualquer coisa? A alimentação tem sido responsável pelo aumento da glicose, isso é uma verdade. Tem sido responsável pelo aumento da gordura. Tem sido responsável pelo aumento da pressão arterial, da obesidade. Aí eu pergunto, como tem sido a sua alimentação? Como você tem se alimentado? Você tem se alimentado bem? Quando eu falo bem, são os alimentos corretos, né? Procurando uma nutricionista, legumes, frutas, bastante água. Ou nós estamos naquela correria do dia a dia que a gente vai comendo o que der mais rápido, o que vier pela frente. Saiba que se isso é um hábito na minha e na sua vida, não estamos com um hábito saudável. Não estamos. E esse hábito errado vai refletir na sua vida individual e vai refletir na vida da sua família. Porque, queridos, quando o chefe de família fica doente porque está diabético, fica doente porque está hipertenso, fica doente porque está obeso, reflete na família inteira. Eu trabalho dentro de um CTI de cirurgia cardíaca e eu ouço comumente a preocupação do chefe de família quando ele está deitado no leito, falando assim: não, é porque eu tenho uma filha pequena em casa, não, porque a minha esposa está em casa. Então reflete na família. Então reflete na família. Como tem sido a sua alimentação? A alimentação dos pais relativamente vai ser a alimentação dos filhos. Como tem sido, por exemplo, a questão do sedentarismo, do exercício, sabe? Porque hoje em dia muitas pessoas têm a vida corrida, né? É carro, é empresa, vai aqui, volta, mas há um exercício, há uma caminhada, anda-se de bicicleta, pratica-se algum tipo de esporte, faça alguma coisa para sair do sedentarismo. Se não estamos fazendo isso, os nossos hábitos não estão saudáveis. Vocês estão entendendo, amém? Não é a questão do caso clínico, o que a diabetes vai fazer, o que a hipertensão vai levar, isso a gente vê. O importante está na mudança que nós vamos trazer para a nossa vida. Não basta só saber que a diabetes faz isso, que a hipertensão faz aquilo, que a obesidade faz, sabe? O importante é, eu decidi, vou mudar o meu hábito de vida, vou mudar a minha alimentação, vou mudar o meu estilo de vida, porque vai me beneficiar e vai beneficiar a minha família também. A minha família também. Porque a questão aqui é a saúde da família. Então, o exercício físico vai combater a ansiedade. Será que a gente está vivendo um tempo que as pessoas estão ansiosas, irmãos? Como, né? O exercício físico ajuda no combate da depressão. Nós temos vivido dias de pessoas depressivas? Temos. Insônia. Nós temos vivido tempos de pessoas com insônia, de crentes que tomam remédio de tarja preta para dormir. E acham normal. Não é normal tomar um remedinho, algumas miligramas ali, antes de deitar. Não, não é normal. O normal é não tomar. Sabe? O exercício ajuda o estado de humor. Como existe queixa de pai mal-humorado? Os filhos é que sabem. De maridos mal-humorados. Como existem queixas, né? A igreja wesleyana, eu não sei agora, porque eu estou 7 anos fora, mas no meu tempo não tinha muito isso, mas
Na Apacentar se trabalha muito com o gabinete pastoral, né? Pastores que cuidam de casais, pastores que cuidam. Então, a prática do gabinete pastoral é muito forte. Como existem queixas de maridos mal-humorados, que não agride fisicamente, mas agride em palavras. Quem não bate nos filhos fisicamente, mas o rancor, a cara fechada, o mau humor, a expressão fechada, não precisa mais falar nada. E isso traz enfermidade. Melhora as funções da memória. As pessoas têm dormido muito pouco. O repouso não tem sido suficiente. Emocionalmente, a saúde mental, como temos visto, principalmente as mulheres que são atingidas pelo estado emocional, gente. Quando a mulher não controla o seu estado emocional vai controlar ela. E nós temos notado isso. Que as pessoas, principalmente as mulheres, na questão emocional, na questão da depressão, está muito forte. Recentemente eu estive em Volta Redonda e hora ou outra vem alguém e pede para orar e fala. Eu estive em Volta Redonda e uma irmã falou assim: pastor, uma mulher cristã, que ela se suicida, ela vai para o céu? Falei, olha, aí entramos naqueles detalhes e tal, falei, mas não vai não. A conclusão de tudo foi, não vai não. Mas como é que pode? A irmã se suicidou? Mas por que ela se suicidou? Porque há anos o marido dela perturbava ela, crente também, irmão. Daquele crente que perturba, né? Porque eu não sei como, pastor, tem crente que perturba. Há anos perturbando aquela mulher, sabe? E teve um dia, sabe o que ela fez? Ela foi lá para a ponte, lá de Volta Redonda, olhou o rio lá embaixo e deixou uma carta. Olha, eu vou me matar, porque eu não aguento mais o meu marido, que é pastor, é crente, né? É pastor, é crente, mas eu não aguento mais. Então, para eu não prejudicar o ministério dele, isso ela pensava, né? De denunciar ele, de chamar o superior dele e contar tudo, ela preferiu se matar. Aí ela se jogou da ponte. Recentemente estive na igreja de um outro amigo, a gente estava orando, e aí veio à frente as pessoas para orar, e veio uma senhora e falou: pastor, o senhor ora pelos meus filhos, eu tenho 7. Falei, 7, mano? Ô glória, hein? Ah, é. 5 estão desviados. Vamos orar. Quando eu ia orar, ela: pastor, ora pelo meu marido também. Falei, claro, ele é cristão. Falei, amém. Mas ele é muito ruim. Falei, ele é muito ruim, pastor. Eu sofro muito com aquele homem. E pasme, novamente. E ele é pastor. E ele é pastor. Falei, vamos orar. Porque o que tem acontecido é o que eu falei lá no início, irmãos. Pessoas feridas. Pessoas que estão marcadas. Pessoas que estão passando por problemas. Sabe? E espiritualmente olhando, que bênção, que maravilha. Cantam bem, levanta a mão, pula, ora que o fogo cai. Mas o casamento não vai bem, a vida, o relacionamento com os filhos não vão bem, sabe, financeiramente não vão bem, e isso é estar doente também, isso é enfermidade também. Quando Jesus vem para curar, ele não vem para curar só enxaqueca, ele vem para restaurar todas as áreas da nossa vida. Ele vem restaurar. Então, existem mulheres se suicidando, deprimidas, e a maneira como lidamos com as nossas emoções tem um impacto muito grande na nossa saúde física. A saúde emocional é um equilíbrio das funções psíquicas que se revela na capacidade de controlar e gerenciar as emoções, sabe? A gente sabe gerenciar, lidar com as situações, resultando num sentimento de bem-estar e na ausência de distúrbios emocionais. Quais são esses distúrbios mais conhecidos? Tristeza,
Ninguém liga para a tristeza, irmãos. Mas a tristeza, todo sentimento, tudo aquilo que a gente tem, pode ser tristeza, raiva, que a gente sente, quando é um pouquinho e passa e vai embora, isso não faz mal nenhum. Mas quando fica, a minha monografia, eu lembro quando eu fiz num fato que eu comecei a observar. Quem é que já teve, quem é que já, já é mãe? Levanta a mão assim. É mãe, né? Aí você fez o pré-natal, não foi? Quando chega lá no pré-natal, o médico pergunta uma série de coisas a respeito da saúde, não é mesmo? Você tem inchaço nas pernas? Você tem mãe, alguém parente diabético, né? Não pergunta? Alguém já perguntou se você tem alguém na família que anda triste? Já perguntaram? Já perguntaram? Você que teve? Já?